A cidade continua recebendo investimentos na área de prevenção. Hoje foi anunciada a instalação de uma unidade meteorológica no Alto do Floresta. Quando começa a chover, é notável a preocupação dos friburguenses. Por isso, para monitorar e alertar sobre possíveis ocorrências de desastres naturais, a Defesa Civil, em parceria com o Centro de Monitoramento e Alertas, CEMADEM, trazem à cidade as estações totais robotizadas. Isso é um grande ganho para o município, uma mudança total de visão de análise de risco. São aparelhos com sensores que emitem sinais que vão ser refletidos por um prisma. A base ficará na Escola Municipal Lafayette Bravo, no Floresta. Cerca de 100 prismas serão instalados nas localidades. Um equipamento de extrema sensibilidade que ficará em contato 24 horas com a central. Esse projeto piloto, que na verdade conta com essa primeira fase de instalação de prismas de reflexão, que medem qualquer deslocamento de alguns milímetros das encostas, e numa segunda fase serão instalados também alguns equipamentos que vão medir a umidade do solo. O projeto beneficiará, a princípio, quatro comunidades: Rosa Branca, Três Irmãos, Floresta e Granja Mimosa. Depois da fase de testes, outras localidades poderão receber as ETRs. O objetivo final é que a gente consiga prestar um serviço cada vez mais eficiente para a comunidade, para buscar evitar tragédias como foram observadas no Brasil ao longo de várias décadas. Aproveita a oportunidade e pede para a comunidade tomar conta, vigiar literalmente, porque se tirar esse aparelho de lá, vai trazer um prejuízo não só financeiro, mas institucional, botando dezenas, milhares, porque ele vai beneficiar muita gente em risco. A unidade servirá como base e, sendo aprovada nos testes, o projeto será expandido para toda a cidade.